aí, pessoal, beleza? Então, JNB Paisagista de volta com mais um vídeo para o canal. Se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações sempre que tiver novos vídeos no canal. É o seguinte, quero agradecer a galerinha que tem se inscrevido no canal. Muito obrigado, um forte abraço. E é isso aí, pessoal. Bom, no vídeo de hoje eu resolvi trazer aqui um pouquinho de conhecimento para vocês. Onde no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês, vou mostrar para vocês, não vou ensinar, vou mostrar como fazer a poda em arbustos como o buchinho, eugênia e outras plantas. Você aí que quer aprender a fazer uma poda, digamos assim, no formato redondo, no formato bola, é a poda mais conhecida. Esse tipo de poda é muito utilizado em jardins franceses. Então é o seguinte, galera, para você conseguir fazer, eu vejo muitos tutoriais aí, as pessoas ensinando a fazer esse tipo de poda, mas na verdade o método que eles ensinam é um método muito, digamos assim, para si o cara é principiante ou iniciante no ramo da jardinagem, se ele não tem uma técnica com a tesoura, então ele vai se perder um pouquinho, né? E principalmente se a planta já tiver com a forma que nem essa daqui, nem vocês podem ver aí. Esse aqui é o famoso buchinho, né? Se ela já tiver com a forma assim, é só você seguir a forma. Agora, se for para você fazer a forma na planta, porque geralmente, às vezes, você pega um jardim de um cliente, os buchinhos cresceram muito e ficaram aspecto natural, sabe? Quando o buchinho cresce desorganizado, sem poda nenhuma, então ele fica muito galhado. Aqui é o seguinte, como esse daqui eu faço a poda aqui periódica, né? Então eu não perdi o controle desse formato. Mas se no caso fosse uma planta que, digamos assim, que você fosse definir o formato, seria praticamente a mesma técnica que eu vou utilizar aqui, que eu vou mostrar, ok? Então é isso aí, se você está gostando do vídeo, deixa aquele teu like para fortalecer o canal, ok? Que é sempre bom esse canal decolar para outras pessoas verem, pessoas que querem aprender, né? Bom, se você é curioso em jardinagem, ok? E você viu vídeos aí na internet, as pessoas ensinando esse método, digamos assim, e você achou que é difícil, né? Você acha que é difícil, não é. Até você pegar o jeito, a técnica certa e o conhecimento, tudo se torna fácil depois. Bom, é o seguinte. Para isso, você vai precisar de uma tesoura como essa daqui, ok? Pode ser qualquer tesoura que você tenha, não, até com a tesoura mesmo de cortar cabelo, você pode estar fazendo a poda em uma planta. Essa planta aqui é um arbusto, como essa daqui eu faço a manutenção delas periódica, então o talo aqui, né, no caso, uma tesoura que corta cabelo também seria ideal para esse tipo de planta. Mas geralmente, nem sempre você vai pegar a planta assim, ó, desse jeito aqui. Geralmente você vai pegar a planta aí com, digamos assim, com esse estalo aqui bem mais grosso, ok? Então, se você não tiver uma tesoura como essa aqui, ó, profissional, né? Não precisa ser profissional. Isso aqui é da Tramontina, beleza? Pode ser qualquer tesoura, desde que corte, estando bem afiadinha. Aí, galera, é o seguinte. Para isso, você deve fazer o seguinte. Observe que isso aqui é uma bola, ok? Se você quer lá no formato bola, show de bola. Aí digamos que aqui é uma bola, você queria transformar isso aqui em quadrado. Para você transformar isso aqui no formato quadrado, você deveria cortar aqui o topo da planta aqui, ó. Cortaria o topo. E aqui você ia definir aqui os quatro lados, ok? Você definiria os quatro lados. Mas como a gente não quer uma poda quadrada, porque buchinho, geralmente a poda dela é redonda, o que queremos aqui é uma poda redonda. Então é o seguinte, simplesmente, como esse daqui já está no formato desejado, né? Mas nem sempre você vai pegar uma planta assim. Geralmente as plantas vai, digamos assim, principalmente aquela que nunca viu uma poda na vida, é a primeira vez que você vai dar uma forma para ela. Então você vai fazer o seguinte. Primeiramente, você vai pegar a tesoura e você vai ser cortando ela assim nos lados. Tá vendo aqui, ó? Ó, corte certinho assim, ó. Você vai planeando a planta nos lados, na lateral dela assim, ó. Você vai circulando a planta. Eu já vi vídeo aí no YouTube as pessoas ensinando como fazer isso aqui, colocando um fio, né? É um fio guia. Nesse caso, esse fio guia é um. É
É uma espécie de rio que você tem, digamos assim, você põe na planta, né, no formato circular, e vai guiar pelo aquele fio, você vai fazendo a poda, mas não é necessário, quem tem a técnica já não é necessário, ok? Então você vai fazendo isso aqui, ó, circular na planta, tá vendo? Ó. Você vai fazendo isso aqui, circular a planta todinha, 360 graus. Ok? Essa daqui, galera, que eu disse, então, essa planta aqui, como ela é feita a manutenção periódica, ela não tem muito o que fazer nela, mas essa mesma técnica aqui você utilizaria se fosse numa planta que nunca foi feita a poda. Se fosse a primeira vez que você estivesse fazendo a poda. Primeiramente, você teria que começar pela lateral da planta aqui, ó, ok? Deixar o formato, né? O formato redondo, né? Ok? Você ia fazer o giro 360 graus primeiro. Agora isso aqui funciona em árvores, ok? Isso aqui não só funciona em arbustos, pequenos arbustos, sim, também funciona em árvores. Você vai podar uma árvore redonda, por exemplo, primeiramente você tem que fazer isso aqui, ó, 360 graus giratório assim, ó, ok? Porque quando você faz isso aqui serve como... ele vai servir para você como guia, para você fazer a copa, ok? Já a copa é mais fácil ainda. Você vai pegar como base o formato giratório que você fez aqui, aí você vem na copa aqui, ó, só matando assim, ó, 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 ok? Girando, ó, 360 graus girando, ó, ó, ok? Você faz uma volta de 360 graus, isso na copa, ó, ó, pronto, ó, ok? Essa daqui tá muito fácil de fazer, mas essa técnica que eu ensinei para vocês, ela funciona, não importa de que jeito a planta esteja, você não vai se perder. Olha aí como ficou o buchinho, bacana, né? Ó, e se o cara é caprichoso, deixa isso aqui um tiro, retinho, retinho. Ó, vamos fazer isso aqui de novo, ó. Lembrando, 360 graus aqui, ó. Começa logo pelas bordas aqui, ó. Ó. Dá um giro de 360 graus. Ó. E sempre é bom lembrar que o corte, quando você tiver o fio plano corte, procura deixar o mais plano possível, a planta retinha, sem deixar a planta torta, ok? Ó. Ó. Você não precisa de fio guia aqui, não, pra quê? Vai treinando aí na sua casa que você consegue chegar nesse resultado. Ok? De primeira, quem não tem técnica, de primeira é óbvio que vai ficar torta a planta. Mas aí, vai passando o tempo, vai pegando o conhecimento, a técnica, com a tesoura. E ele vai deixando o mais bonito possível. Isso aqui é pra aquelas pessoas que são curiosas e quer aprender a fazer, né? A manutenção das plantas, das suas próprias plantas. Então você prestando atenção nesse vídeo, você vai aprender. Observação, não esquece que a parte lateral 360 graus, depois que você fez aqui 360 graus, né? Aí, isso aqui que você fez 360 graus vai servir como guia, ok? É a partir daqui que você vai guiar para fazer aqui a parte de cima do topo. Aí você pega a tesoura, coloca a tesoura assim, diagonal assim, ó. Aqui, ó, ó, diagonal aqui, ó, e você vai fazer um giro 360 graus aqui, ó, como se você estivesse descascando uma laranja, ok? Ó, beleza? Ó, prontinho, olha aí como ficou o buchinho, perfeito? Existe outro tipo de poda, poda desenhada, por exemplo, e o macete é diferente, mas se o cara tem habilidade com a tesoura, não existe nada difícil. Ok? Bom, eu espero ter ajudado a todos. Quem estava com dúvida agora não tem mais. E se você gostou, vai deixando aquele teu like para fortalecer o canal. Isso é importante. Beleza? E é o seguinte. Se você está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, inscreve-se aí para receber esses e mais vídeos. Sempre que eu postar um novo vídeo, você será notificado. Ok? Em primeira mão. Então é isso aí. Vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo.